Pessoal, minha Factor aqui 150 tá com um barulhinho esquisito. Vou mostrar aqui pra ela. Vou mostrar aqui pra vocês, ó, tá com 22.000 km rodado. Ela tá com uma tremedeira bastante, sabe? Com um barulhinho tipo de campainha ao longe, tipo vim, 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 sabe? Aquele barulhinho. E aí eu uso ela pra fazer iFood, essas coisas. Inclusive tem que trocar o óleo já já. Ela tá aqui com 1000 km. O rapaz que me vendeu ela falou que era pra trocar com 1000 km, mas eu acabei de verificar aqui o óleo e tá normal. Alguém poderia me ajudar? Que barulho que é esse?